E vamos falar sobre hambúrguer. Vamos começar por hambúrguer. Pode ser? Podemos começar por hambúrguer? Ai, por favor, primeiro hambúrguer. Primeira comida? Então tá bom. Olha só, não é publi, tá? Não é publi. Inclusive, você se esperte aí com o consumo do fast food. Cuidado com a gordura, beleza? Coma aí com moderação. Não coma tanto quanto eles gostariam que você comesse, ok? Feito esse alerta, bora lá. O Burger King está fazendo aí umas iniciativas, umas campanhas mais politizadas que a média. E não é de hoje, tá? Isso já vem de 2018. Eleição na qual os caras se manifestaram. O hambúrguer se manifestou contra o voto em branco. Olha lá. Não, gente, o debate é uma vergonha. Eu tenho dois políticos para votar. Um é o branco e o outro é o nulo. Eu não votaria em ninguém. Vou votar branco. Tá tudo uma... Hoje eu votaria em branco. Branco. Tá levinho, hein? Pera, mas tá faltando... Faltou a carne, né? E o bacon. Não, tá de brincadeira. Cebola e maionese. Tá muito ruim. Este é o Whopper em branco, um sanduíche com ingredientes escolhidos por outra pessoa. E quando alguém escolhe no seu lugar, não dá pra reclamar do resultado. Que facada no meu coração. Escolheram por nós. Eu ainda tenho tempo pra votar, pera. Não vou votar mais em branco não, cara. Seria bem ruim 4 anos desse lanche. Sensacional, né? Uma certeza eu tenho, doutora Ana. Uma certeza eu tenho. A agência de publicidade que atende o Burger King não é a mesma agência de publicidade que atende o iFood. O iFood, vocês sabem, né? Usou a publicidade para basicamente desmobilizar os trabalhadores que estavam se organizando por melhores direitos. O que você achou desse aí, Ana? Primeiro, eu tô com tanta fome que talvez um pouco cebola. Não, mas tirando isso, é interessante, né? Já faz um tempo mesmo que a estratégia de comunicação do Burger King, não vou entrar no mérito do lanche, né? Mas a estratégia de comunicação do Burger King tem sido bastante direta, né? Bastante clara, assim, em posicionamentos, não necessariamente num posicionamento político, no sentido de escolher candidato, porque as pessoas acham que é só isso, um posicionamento político, mas também de não ignorar o fato de que, bom, a lanchonete existe no contexto político e ela também faz parte, né? E a sua comunicação também faz parte da formação do seu público. É muito interessante mesmo, né, que eles tenham esse posicionamento e, enfim, a analogia é interessante, né, é claro, é uma peça de propaganda, né, tem lá seus recursos propagandísticos, mas a mensagem é interessante, sim, e nesse contexto absolutamente necessária, né, de minha parte, eu acolho e recebo aí qualquer iniciativa que tente ensinar para as pessoas que o voto em branco não é um voto de protesto. Ele não é um voto que vai mostrar para os políticos que você não gosta deles. A gente já caiu nesse conto em 2018, né, gente? A gente já percebeu que não adianta não votar, que não adianta votar nulo, que não adianta votar em branco. Você tem uma opção para fazer. Se você não fizer ela, você fez mesmo assim. Perfeito. Ana, é surpreendente que um comercial como esse tenha existido e mais surpreendente ainda é que a marca tenha mantido essa linha. O que eu mostrei é da outra campanha. Vamos pular agora para o comecinho desse abril, ok? Você gosta de votar em reality show? O voto é o mais importante. Acordei, votei. Almocei, vou votar. Vou no banheiro, vou votar também. Mutirão da votação. Eu ia votando, votando, votando. Então por que não faz isso nas eleições? Boa pergunta, né, gente? Não sei agora. Agora eu fiquei, tipo... Eu voto pra alguém ganhar o prêmio, mas não voto pro presidente do país, gente. Tire o título até 4 de maio e escolha o futuro do seu jeito. Textão não resolve nada, né? Tem que ir lá e ó.
Muito bem, muito bem. Fossem só os comerciais, eu nem estaria falando disso aqui, porque não é mais novidade. Estão fazendo agora o que já fizeram na campanha passada. Beleza. Só que, e é nisso que eu queria chegar, olha lá, ó. Ana. Caraca, muito direto mesmo. Título de eleitor dará desconto a consumidores no Burger King. Apresente seu título de eleitor e ganhe aquele descontão exclusivo. Não, e é desconto expressivo mesmo. Recomendo a leitura da reportagem do UOL. Não vou ficar detalhando os valores. Não vou ficar detalhando os valores, porque também daí já é demais. Daí eu vou estar agindo que nem o publicitário do Burger King. O que eu queria dizer é que essa iniciativa irritou pra cacete aí os bolsonaristas. Parece que para eles agora só McDonald's. Olha lá, ó. Olha isso. Gente, o Paulo Figueiredo Filho, muito respeitado aí pela direita, tá? Na economista, jornalista. Tá, a notícia é: Burger King vende lanches a R$6 para quem apresentar título de eleitor. E aí ele diz: compra de votos. Tá, essa galera acusa o golpe muito fácil, né? Porque se você faz campanha... Isso já está acontecendo faz um tempo, né? Faz campanha para os jovens tirarem título de eleitor. Ah, mas isso é contra o Bolsonaro. Ah, né? Oferece desconto no hambúrguer para quem apresentar o título de eleitor. Veja, ninguém está falando para quem, em quem votar. Está falando para tirar o título de eleitor. Está falando para não votar branco e nulo. Não está dizendo em quem votar. E eles acusam o golpe total. Já veste a carapuça e fala: não, peraí, tá, isso aqui não pode. Não pode incentivar a democracia. Ah, que se perguntar, por que essa galera tem tanto medo da democracia, hein?